Olá pessoal, tudo bem? Para gente estar tá fazendo esse vestido, eu vou usar quatro novelos do fio Anne. Gente, de quatro novelos sobrou isso daqui, tá? Eu fiz ele num tamanho M, olha, mas sobrou isso daqui. Essa cor é a cor 40-04. O Anne. Ele vem com 500 metros 100% algodão. Você pode estar tá usando a agulha 1,75 de crochê e 3mm 3 milímetros a 3,5 de tricô. O tex dele é 295. Ele é um fio 100% algodão. Gente, tem uma cartela imensa de cores, uma mais linda do que a outra, e também você vai usar tesoura. Fita métrica, alfinetes, alfinetezinhas, né? Para você marcar marcadores e a agulha de crochê que eu tô usando é 1,75 milímetros. Ele é um ele é um, uma peça de tamanho M, como eu disse, caso você queira ele, é só ele um pouco maior, é só você aumentar a quantidade de correntinhas no início do trabalho. Tá? E se você quiser menor, diminuir a quantidade de correntinhas equivalente à mesma quantidade que você colocar na parte da frente, você tem que colocar na parte das costas. Vamos fazer 132 correntinhas. Eu vou trabalhar números múltiplos de três. Então, você coloca três, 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 até ficar com 132 correntinhas. Eu vou fechar o meu círculo. Vou subir com ponto baixíssimo, vou subir aqui quatro correntinhas. Dentro do mesmo espaço, eu vou trabalhar um outro ponto alto na sequência. Eu vou pular três correntinhas, vou pular duas correntinhas na terceira correntinha. Eu faço outro ponto V, vou pular duas correntinhas na terceira. Eu faço outro ponto V. E dessa forma, gente, pulando três correntinhas, eu vou fazer a cada três correntinhas um ponto V, ficando aqui num total de 44 pontos V. Ficando com 44, ponto V, aqui, olha, na primeira carreira. Tá? Nós vamos dividir dessa forma. Nós vamos fazer contar. Nós vamos contar aqui no início do do trabalho, nós vamos contar 8 ponto V aqui. 1 2 3 4 5 6 7 8. Coloca um alfinete tá? Esses oito aqui é para o ombro. Aqui eu tenho 14, ponto V. É para a parte da frente. Aqui eu tenho mais oito, ponto V. Oito, ponto V é para o outro ombro. E aqui eu tenho mais 14, ponto V. Tá? Então, essa carreira é dessa forma. Daí eu fiz. A outra carreira eu fiz assim. Eu vou mostrar para vocês como eu fiz essas outras carreiras aqui. Super fácil, gente, eu vou mostrar, tá? Cheguei no final da carreira de ponto V. Normalmente eu fecho aqui. Olha. Na terceira correntinha. Mas Neste caso aqui, eu quero que esse ponto já fique em relevo, então eu vou pegar ele assim: aqui ó, e vou trabalhar aqui um ponto baixo, ficando já com um pontinho. Esse ponto aqui vai ficar em relevo, então, nós vamos trabalhar aqui mais três correntinhas. E aqui dentro eu vou fazer outro ponto V. E na lateral, o próximo pontinho que era o ponto V, eu vou trabalhar ele em relevo também. Tá? Todos os pontos V nós vamos trabalhar dessa forma. Pego ele em relevo, o primeiro ponto e dentro dele eu vou trabalhar um ponto V, um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto. Olha, aqui eu também vou fazer um ponto em relevo. Eu vou continuar este trabalho até o final da carreira. E na próxima carreira, eu vou repetir o mesmo processo. Eu vou trabalhar esse primeiro ponto, pegando ele assim, já fechando a carreira. Faço as três correntinhas. Dentro do ponto V, eu vou repetir outro ponto V, e esse eu vou fazer também em relevo ficando dessa forma aqui. Olha, eu vou abrir assim. Então, gente, dessa forma nós trabalhamos a primeira carreira de ponto V. Aqui eu já trabalhei com o relevo. Aí eu fiz uma, duas, três, quatro carreiras. Sem aumentar, só trabalhando reto, tá? Muito bonito, muito delicado esse ponto. Aqui nós já dividimos oito pontos para um ombro, 14 pontos, 14 pontos para a parte da frente. Olha, você divide dessa forma. Vai ficar um retângulo, tá? Deixa eu abrir mais aqui para você ver. Olha, fica um retângulo. Oito pontos v, 14 pontos v e desse lado, oito pontos v e aqui embaixo, mais 14 pontos v. Essa é a divisão tá? Você já pode dividir na primeira carreira, já pode deixar dividido e vai trabalhando dessa forma. Chegando nessa carreira aqui, aí nós vamos aumentar. Porque aqui fica assim, gente, olha. Fica assim. Deixa eu virar assim. Aqui é o ombro, que precisa ser aumentado todos os pontos. Aqui é a nossa pala, né? Aqui é o outro ombro. Aqui a parte da frente e a parte das costas. Então nós vamos aumentar dessa forma. Quer ver? Eu cheguei no final da carreira. Vou fazer de novo para você acompanhar. Eu terminei com um ponto em relevo e vou fazer a união da carreira. Também pegando da mesma forma, olha aqui de trás, porque assim o ponto já fica em relevo. E, e trabalho ele. Vou subir as três correntinhas. Vou fazer aqui na sequência um ponto alto um ponto alto em cima do ponto alto e vou repetir o ponto V. E, novamente, eu vou trabalhar esse ponto alto aqui. E o próximo em relevo. Olha. Eu fiz as três correntinhas. Em cima do ponto alto, eu fiz outro ponto alto. Dentro do V, eu fiz outro ponto V. Uma, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Fiz um ponto alto na lateral e... Vou repetir o ponto em relevo e vou fazer todo o mesmo processo da mesma forma, olha, aqui, ponto em relevo, ponto alto, ponto V, ponto alto e ponto em relevo. Vou repetir esse processo, gente, cheguei no final da carreira, esta carreira nós vamos trabalhar repetindo. Os três pontos que ficou aqui, olha. Nós vamos repetir, gente, o mesmo processo. Mas nós não vamos mais aumentar. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos manter os três pontos, tá? Sem aumento. Então, nós não vamos fazer este. Aí, nós vamos fazer esse daqui. Um. 2 e o ponto leque. Então nós vamos ponto leque, não, desculpa, e o ponto V. Tá? Então esse pontinho aqui nós vamos sempre pular em cada carreira. Por quê? Porque se nós continuarmos a trabalhar este ponto em cada carreira, nós vamos aumentar um ponto e a intenção não é aumentar um ponto, tá? Nós agora vamos seguir o, tra o trabalho retinho. Então, nós trabalhamos aqui três correntinhas, pulei o primeiro ponto e fiz um dois pontos altos, o ponto V, e vou trabalhar aqui um dois pontos altos, vou pular este e vou fazer o ponto em relevo. Então, cada bloquinho vai ficar dessa forma. Vou recomeçar o próximo bloquinho. Um ponto em relevo. Vou pular o primeiro ponto, no próximo eu vou fazer um ponto alto, no próximo um ponto alto, dentro do ponto V eu vou trabalhar outro ponto V. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Vou pular este ponto alto. No próximo, eu vou fazer outro ponto em relevo. Então, gente, é dessa forma que nós vamos trabalhar agora por algumas carreiras, tá? Sem aumentar. Olha, sem aumento. O ponto, as três correntinhas, pulo um ponto, faço dois pontos altos. O ponto V, dois pontos altos, pulo um ponto da base e o ponto em relevo. E recomeça. Completei as 12 carreiras, repetidamente o mesmo ponto. Olha que pontinho delicado, gente, que fica. Fica bem bonitinho, viu? Pode fazer uma blusa com ele, que ele fica muito bonitinho. Pode fazer o que você quiser, na verdade, né? Dá pra fazer bastante coisa. Aqui eu fiz a primeira carreira, que foi ponto V. Fizemos mais quatro carreiras. Com um aumento, e depois com dois aumentos, fizemos 12 carreiras. Ao todo, eu tenho as 12, 16, 17 carreiras, tá? 17 carreiras. Aí, o que, que nós vamos fazer? A, a divisão ficou aqui, certo? A divisão tá aqui. Eu tenho aqui oito bloquinhos que são assim. Eu conto os bloquinhos dessa forma. Os motivos de desenho. Um desse aqui nós não vamos contar, tá? Porque porque aqui eu já tenho um bloquinho desse. Então aqui eu conto um, porque senão o desenho dá diferença. Tá? Então, nós vamos trabalhar até aqui, na carreira, até aqui, olha. Aqui eu tenho oito bloquinhos. Um, vamos contar dessa forma: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aí, pra.

Para as costas um mais 14 aqui tá: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Então, depois que estamos com a divisão toda feita, nós vamos trabalhar. Essa parte aqui, daqui até aqui, é a cava do braço. Então, nós vamos pular esse espaço e vamos pegar o ponto aqui. Então, aqui nós vamos iniciar a carreira. Eu fiz as três correntinhas. Eu fiz as três correntinhas aqui. Vou laçar a minha agulha, vou pular estes oito bloquinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu vou pular até aqui, até aqui. E venho aqui, olha. E vou trabalhar o ponto a partir do ponto alto. Porque esta parte aqui nós já temos do ponto relevo. Então eu continuo daqui para lá. Então aqui eu trabalho o ponto como ele se apresenta. Olha, fiz aqui o ponto alto, outro ponto alto, ponto V e os dois pontos altos na lateral agora nós vamos fazer o ponto relevo eu vou continuar gente o mesmo ponto agora nós vamos trabalhar os, esses bloquinhos aqui são 14 bloquinhos eu vou trabalhar os 14 bloquinhos e volto para estarmos fazendo a próxima a próxima cava do do outro braço, tá bom? Aí eu volto para mostrar como que vamos fazer e é a mesma coisa. A única diferença é que essa parte a gente já está com o fio, né? Já está com o fio aqui, com a carreira começada. aqui eu já completei os 14 bloquinhos. Eu chego nessa parte aqui, gente, olha aqui. Tá? Sem fazer, ainda não fiz. Mas nesse caso, eu vou trabalhar os dois. Os dois em relevo, eu vou trabalhar Eu vou tirar o meu marcador. Aqui nós já viramos o trabalho. Olha, aqui nós já vamos dobrar essa parte: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá? Eu vou colocar assim. Como aqui, eu já fiz os dois pontos em relevo. Essa parte aqui eu não vou fazer os dois pontos em relevo. Eu já vou começar no ponto alto. Porque assim o desenho sai perfeito. E o restante eu continuo trabalhando o mesmo ponto, repetindo, tá? tudo igual. É o mesmo ponto, gente, olha, peça facílima de fazer. Olha, fica assim. Aí você vai ver que aí vai ficar perfeito o ponto, olha. Olha isso que eu falei. Você pega os dois pontos em relevo e aqui você continua a trabalhar o ponto alto ponto alto ponto v ponto alto ponto alto os dois em relevo para continuar na sequência do ponto certinha e isso nós fizemos dos dois lados, então aqui é embaixo da nossa cava do braço, tá olha agora gente essa é esse ponto nós vamos continuar o tamanho que eu quiser, ok o tamanho do vestido que eu quiser se você quiser uma blusinha. Faça o tamanho de uma blusinha. Se você quiser o tamanho do vestido, porque no caso aqui eu vou fazer um vestido de verão. Então, agora nós vamos continuar o mesmo ponto, tamanho que eu quiser. Então, eu vou mostrar aqui como ficou. Olha a cava do braço. Essa é a cava do braço. Embaixo do braço. Tá? Aqui é o corpinho do vestido, é o corpo do vestido onde nós vamos trabalhar, que é o outro lado. Aqui eu posso tirar, não preciso mais de marcadores. Eu vou tirar os marcadores, olha. Aquilo que eu falei, olha do outro lado. Assim, e ele fica perfeito. Quando eu chegar aqui no início da carreira, eu vou continuar fazendo o ponto alto em relevo aqui e eu pego o ponto alto em relevo por trás aqui. Fazendo a mesma coisa que a gente estava fazendo aqui, tá bom? Então aqui, eu espero que você tenha entendido, é bem fácil de fazer, não tem segredo. Olha, a cava. Depois, se você quiser, nós vamos podemos fazer um acabamento na cava. Se não pode até deixar assim, porque esse ponto ele é tão ele é tão delicado e bonito que até o acabamento dele já fica bom, mas eu com certeza eu vou fazer um acabamento nele depois, tá bom? Então agora, olha, a outra cava e agora nós vamos trabalhar essa parte reto. Um vestido fácil de fazer, né? Então vamos lá, eu vou fazer o meu aqui. Vou ver o comprimento que eu vou fazer, porque é só seguir o mesmo ponto e trabalhar reto. Trabalhei do início do trabalho. O vestido ficou num total de 84 centímetros. Ó, 84 centímetros. Eu medi daqui do decote, do início do trabalho, tá, gente? Do decote até a barra eu fiz 84 centímetros com este mesmo ponto tá com o ponto esse ponto fica muito legal muito delicado olha cheguei no final eu fiz a última carreira de acabamentos que eu vou mostrar agora como que nós fizemos o acabamento da mesma forma, eu vou fazer esse acabamento na barra e aqui na cava, na cavinha do braço, tá? Então, eu fiz na barra, agora eu vou fazer aqui o mesmo é, acabamento. Aqui na barra, gente, nós podemos fazer o seguinte: como eu fiz lá na barra, eu vou fazer aqui a mesma coisa, tá? eu vou usar esses esses dois motivos aqui. Olha. Este e este, tá? Esses dois aqui que nós fizemos. Então, eu vou colocar o meu fio novamente Vou trabalhar as três correntinhas. Vou pegar este outro em relevo. Vou tirar dois. E agora eu tiro os outros dois. Ficando aqui ficando aqui com os dois pontos. Eu venho aqui, olha, no ponto V. E vou trabalhar dez pontos altos. Deixa eu puxar aqui o fio, no ponto V, eu vou trabalhar os dez pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, tudo dentro do ponto V, oito, nove e dez eu vou mostrar aqui olha eu venho aqui nos dois pontos em relevo e vou trabalhar ele e vou segurar a última laçadinha laço novamente pego o próximo e vou segurar Ficando com as três laçadinhas, agora eu vou puxar as três. Eu vou fazer novamente, tá? Deixa eu arrumar aqui. Olha. Nós vamos fazer novamente. Aí eu venho no próximo meio aqui do trabalho. Deixa eu tirar uma aqui olha no meio do ponto aqui nós vamos trabalhar dez pontos altos um dois três vou fazer rapidinho porque são dez pontos altos cinco seis sete oito nove e dez fiz rapidinho porque são só pontos altos dez pontos altos aí eu venho aqui vou fazer os dois pontos altos em relevo dessa forma pego por trás e vou segurar as duas laçadinhas novamente pego por trás o ponto e vou segurar as duas laçadinhas agora eu tiro as três juntas Tá? Então, é esta a repetição que nós vamos trabalhar em volta de todas as duas mangas, inclusive na parte da barra do vestido, a mesma coisa, tá, gente? Este acabamentinho aqui que nós vamos fazer: 10 pontos altos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nove e dez dez pontos altos o ponto alto em relevo segura? novamente o ponto alto em relevo segura? ficando com os três você tira os três de uma só vez então o acabamento é bem simples é isso aqui até o final da carreira Chegando no final da carreira, eu fiz, no último bloquinho, os dez pontos altos. Você percebe que nós iniciamos aqui, bem embaixo do braço, o início da carreira. E fizemos os dois pontos em relevo, pegando aqui. Agora, nós vamos pegar esse outro aqui, que ficou. Então, nós vamos fazer ele normal peguei aqui vou reservar peguei o próximo vou reservar tiro as três laçadinhas venho em cima olha gente venho aqui no início onde eu fiz o primeiro tá vou laçar e puxar um ponto baixíssimo vou fazer um ponto uma correntinha essa correntinha é para gente Encerrar o trabalho aqui. Olha. Ficando dessa forma. Vou abrir aqui para você ver como ficou. Ficou assim, embaixo do braço. Porque nós pegamos aqui, tá? Nós iniciamos a carreira aqui. Então, esse era o único que tinha em volta do braço, os pontos em relevo. Aí nós pegamos aqui. Agora, esse fiozinho você pega uma agulha de acabamentos e vai esconder ele aqui dentro. A peça está pronta. Eu vou abrir e vou mostrar o nosso vestidinho: como ficou lindo, com muito legal, tá? Olha, gente, ficou muito, muito simples e legal. Olha a manguinha. Como ficou fofa. Ficou assim, a manguinha. Tá? O decote aqui. A outra manguinha. E o vestido reto. Ele é um top-down, reto. E a parte da barra. É claro que você vai fazer o comprimento que você quiser. Certo, gente? Gente, se inscrevam no meu canal. Vou ficar feliz demais de ter você no meu canal. Ative o sininho assim você recebe os próximos vídeos. Sigam a Círculo nas redes sociais: Instagram, Nelsivalim. TikTok, Nelsivalim. Fanpage, Nelsivalim. Um beijo a todas e fiquem com Deus. Até a próxima aula. Tchau.